Policiais do Rony, nesta noite agora de terça-feira, conseguiram novamente estourar boca de fumo, dessa vez aqui na zona leste da capital. Os policiais que estouraram aqui essa residência onde funcionava uma boca de fumo, não é isso? Aqui o Major Galvão, o comandante do batalhão Rony, que estava no meio dessa operação, onde tem uma mulher que vai ser conduzida agora, né, para responder por este crime. Um crime de tráfico de drogas aqui na Zona Leste, não é isso, comandante? Positivo, nós fizemos um levantamento e constatamos que aqui se tratava de um ponto de vender drogas. Viemos aqui com a equipe, fizemos a prisão da pessoa que estava vendendo, bem como drogas e dinheiro que a gente acredita que seja fruto da venda dos entorpecentes. Um trabalho de investigação do reservado, não é isso? Positivo, trabalho de investigação do reservado com o apoio das nossas viaturas. As viaturas do Rony chegaram aqui. No momento em que a Rony chegou aqui, os policiais do Rony chegaram, o proprietário da residência, o qual é suspeito de tráfico de drogas, conseguiu evadir-se do local. No momento ela avisou da presença da polícia, ele conseguiu se evadir pelos fundos. E agora a gente vai fazer uma diligência para ver se a gente localiza esse meliante. Bom, então está aqui o comandante aqui do Rony, aqui a senhora que vai ser conduzida agora. Senhora, você tem algo a ver com essa boca de fumo aqui ou você estava apenas visitando para fazer compras aqui, comprar droga aqui nesse local? Hein, senhora? Você tem algum envolvimento pessoal com o proprietário aqui da residência? Você é a esposa dele, senhora? Você sabia que aqui funcionava uma boca de fumo? Você chegou a avisar ele, senhora, que os policiais tinham entrado aqui, já que ele estava no banheiro e conseguiu fugir? Você não quer falar nada, não, senhora? Bom, ela se reserva no direito de ficar calada, também não quer ter sua imagem exposta aqui. A gente respeita aqui o direito do cidadão, mas o importante é que os policiais conseguiram tirar droga de circulação aqui da zona leste da capital. Aqui as drogas, o dinheiro trocado, muita droga aqui, são mais de 250 pedras de crack já pronta para venda. Aqui a identidade das pessoas que estavam na residência e aqui o dinheiro trocado que caracteriza o tráfico de drogas. São é um trabalho dos policiais do Rony, estourando uma boca de fumo aqui nessa residência, no bairro Satélite, na zona leste da capital.